Olá pessoal, bom, bem-vindos então à minha primeira aula então de MySQL. Primeiramente então a gente vai ter que, enquanto os quero-queros cantam lá fora, né, a gente vai acessar o site então dev.mysql.com, tá? Então através desse site você tem como estar baixando essa ferramenta do site então diretamente da fabricante então do MySQL. Tá? O MySQL, pessoal, é um dos melhores bancos de dados existentes no mundo, por ser muito leve, por ser free, claro, também, por ser muito leve de se trabalhar, muito fácil de se trabalhar, tá ok? E é um dos bancos mais utilizados na internet. E por que não você aprender, né? Então, a instalar ele e usar ele com o Java ou usar ele com o Delphi, enfim, tá ok? Então essa aqui é a página oficial do site deles. Então agora a gente vai vir aqui em Downloads e Documentation. Então vamos efetuar o download do MySQL nesta tela. Você pode descer então aqui com a barra de rolagem, certo? E a versão corrente, né, atual, né, e recomendada é essa MySQL 5, certo? Já tenho, claro, a versão 6 alfa, certo? Tem a versão mais antiga, 4.1, que é uma das mais usadas ainda, mas vamos clicar então nessa versão recomendada por eles, que é a 5.0, certo? Então esse aqui é o servidor, né, pessoal? Então vamos lá, veja que estamos agora aqui na 5.0. Então vamos escolher aqui para qual plataforma que a gente quer trabalhar. Então aqui basta clicar em Windows aqui. Ele já traz aqui para Windows. Então você tem aqui duas opções. Normalmente eu pego a versão em forma em setup.exe. Então vou clicar aqui em Pick Mirror. Vamos lá. Ele vai abrir então agora uma outra página e você vai fazer o cadastro. Ok, eu vou efetuar o meu cadastro. Como hoje em dia praticamente todos os bancos de dados exigem que você faça um cadastro, né? A não ser que você baixe de sites que não são dos seus respectivos fabricantes. Então normalmente você precisa estar se cadastrando para poder fazer o download. Bom, abriu aqui. Então agora vamos nos cadastrar aqui. Vamos fazer o procedimento de cadastrar novo usuário, certo? Então, beleza. Aqui eu vou estar efetuando o meu cadastro. Então, meu primeiro nome, Neri, meu sobrenome, vocês já sabem de cor, eu acho, né? Tá? Estado. Bom, aqui não. 99.500.000. País. Vamos pegar o Brasil aqui. Pegamos o Brasil. Telefone 55, que é o código do nosso país. 54-3630-1222, que é da Informaticom. Companhia Informaticom. Tá. Bom, nós trabalhamos no ramo de treinamento. Deixa eu ver se tem a educação. Escolhi aqui educação mesmo. Então, vou escolher aqui um ano. Aqui vou influenciar outros para usar MySQL. E aqui vou pegar treinamento e serviços. Tá, ok. Submit. Normalmente o pessoal não tem paciência para ficar colocando, lendo todas as informações certinho para enviar e tudo mais, né? Fazer o quê? Faz parte, né? Beleza, abriu aqui então. Vamos escolher então, vamos ver onde é que a gente pode estar escolhendo. Vamos ver se tem aqui Brasil, Portugal, Norte da América, Sul da América, Argentina, Chile. Acho que o mais perto aqui para nós seria Argentina, né? Então vamos pegar aqui um da Argentina mesmo.
pegar uma HTTP aqui da Argentina. Vamos tentar então fazer o download. Vamos lá. Beleza. Abriu então aqui para a gente poder salvar ele. Então vamos clicar agora neste botão aqui, salvar. Beleza. Caiu então aqui onde diz Oracle, onde DG, onde eu baixei o Oracle. Então vamos criar aqui uma nova pastinha então chamada então MySQL 5.0. Tá? E vamos mandar salvar ele. Beleza? Bom, está então agora efetuando o download do MySQL, tá ok? E depois então a gente vai dar continuidade então, criação de banco de dados, criação de tabelas, índices, procedimentos, trigs, enfim, tudo que for relacionado ao banco de dados, tá bom? E obviamente também vocês já talvez já terão aprendido ou vão aprender conectar esse banco de dados ao Delphi, ao Java, enfim, tudo isso eu também estarei ensinando a vocês. Já fiz alguns DVDs contendo aulas de conexões. Então tá beleza. Valeu, pessoal. Então até a próxima videoaula. Tchau.